E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, a informação acaba de chegar aonde um avião cai, e skatista e youtuber de 22 anos e mais três pessoas morreram. Olha só, o skatista youtuber norueguês de 22 anos, o John Neumann, e mais três pessoas faleceram após o avião Monomotor modelo C172, em que eles estavam caiu na Islândia. Os corpos só foram encontrados domingo e a identidade dos ocupantes do voo só foi divulgada ontem. As buscas duraram 30 horas e mobilizaram cerca de 30 mil pessoas que encontraram os corpos no lago que fica ao oeste da capital da maior cidade do país. Olha aí galerinha, mais uma informação importante para vocês de última hora. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Sou o Washington Lisboa e espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.